Fala pessoal, tô gravando aqui esse vídeo rapidinho pra falar com vocês sobre o Figna. Tô vendo muita gente ultimamente procurando saber, né, comentando aí sobre esse produto. E eu tô aqui exatamente pra esclarecer todas as dúvidas que vocês têm sobre ele. Pra dizer se ele funciona, se é um produto de confiança, se realmente vale a pena adquirir. E eu quero aproveitar esse vídeo também, viu gente, pra deixar aqui alguns alertas sobre esse suplemento. Então não sai desse vídeo, fica aqui até o final pra que você não perca aí nenhuma das informações que eu vou repassar. Ah, gente, antes que eu esqueça, eu vou aproveitar e já vou deixar logo aqui pra vocês o link do site oficial do Figna. Tô colocando o link do site oficial aqui abaixo, ó, na descrição, e vou deixar também fixado lá no primeiro comentário. Tô deixando logo o link do site oficial aqui pra vocês, só que não vai lá agora, calma. É, espero que eu ainda tenha outras informações pra repassar e, como eu falei, eu tenho também alguns alertas pra deixar. E vamos lá, né, gente? Agora, o que realmente é, afinal, o Figna? Como é que esse produto aí, de fato, funciona? É, bom, pessoal, o Figna, como eu já falei aqui pra vocês, né, ele é um suplemento alimentar, e ele é indicado exatamente pra quem tá com o fígado sobrecarregado, pra quem tá passando aí por alguma situação, né, pra quem tá com algum problema no seu fígado. Então, é um produto que eu posso falar aqui pra vocês de antemão que é incrível, tá? É um suplemento, assim, riquíssimo, ele tem a sua composição 100% natural, e ele realmente vai te ajudar a ter mais bem-estar, né, levando em consideração aí a saúde do seu fígado. É um produto, gente, que vai promover toda a remoção das toxinas. Ele também auxilia no processo de perda de peso, melhora toda a sua função hepática e tem vários outros benefícios. Para vocês terem noção, ele é um produto, é um suplemento que age, né, tratando aí todos os graus de esteatose hepática, desde o grau 1 até o grau 3. Então é um suplemento incrível e que, de acordo com os muitos relatos, né, com os depoimentos dos usuários, é um produto que tem ajudado todas essas pessoas a recuperar sua qualidade de vida. E eu tenho certeza que com vocês não vai ser diferente. E o melhor de tudo, viu, gente? É que como ele é um suplemento natural, ele não causa nenhum efeito colateral e ele também não tem contraindicação. Só que assim, para que vocês realmente tenham, né, resultados com o Figna, vocês precisam entender que ele consiste em um tratamento, tá? Não é um produto milagroso, não é um produto que vai te dar resultados da noite pro dia, não. Para que você realmente tenha resultados, você precisa ter compromisso com o tratamento. Então precisa tomar, né, o suplemento todos os dias, que é o mais importante. E o que eu deixo aqui como recomendação, pessoal, já que nós estamos falando de um tratamento, é, o ideal é que você faça aí o tratamento por pelo menos 3 meses para garantir os melhores resultados. Esse era o primeiro alerta que eu queria deixar aqui para vocês. E o segundo alerta que eu quero deixar para vocês, pessoal, é só para que vocês tenham cuidado, tá? Para que vocês fiquem atentos aí com relação ao local, com relação ao site onde vocês vão tentar adquirir o Figna. E eu tô falando isso, gente, porque esse produto ele só pode ser adquirido lá pelo site oficial. E eu já vi relatos, tá? Já vi casos aí de pessoas que não se certificaram, que não tiveram esse cuidado e que, infelizmente, acabaram sendo vítimas de golpes. Pessoas que colocaram, né, seus dados em sites não oficiais, que tentaram adquirir através de algum site desconhecido e que acabaram passando por essa situação. Então, muito cuidado, viu, gente? Muita atenção em relação a isso. Antes de adquirir, se certifique. Confira se você tá adquirindo pelo site correto. Que, como eu já falei pra vocês, né, o link do site oficial do Figna eu já deixei, inclusive, aqui abaixo, ó, na descrição, justamente pra ajudar vocês. E sem falar, viu, gente, que adquirindo o Figna lá pelo site oficial, além de adquirir um produto original, um produto aprovado pela Anvisa, e fora toda a segurança, né, de adquirir por lá, fora tudo isso, você também tem direito a vários outros benefícios. Tem desconto, tem frete grátis, tem garantia estendida, viu, lá pelo site oficial. Então, olha, não perde tempo, tá? Não tem desconto. Desculpa para você recuperar sua qualidade de vida, para você voltar a ter bem-estar, para você viver bem, né? Para você ter aí ânimo na vida. Então, olha, pessoal, tenho certeza que vocês vão gostar muito dos resultados que o Figna vai proporcionar aí pra vocês. E eu peço, inclusive, viu, que quem adquirir depois volta aqui, comenta aqui nesse vídeo o que, é que vocês estão achando. Quero muito saber como é que tá sendo aí a experiência de vocês. E caso tenha ficado também qualquer dúvida, é só deixar a dúvida aqui abaixo nos comentários, tá? Essas aqui eram as informações que eu queria repassar. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado, tá certo, pessoal? E vou me despedindo por aqui. Tchau, tchau!